Que é, imundice? Vai pra lá, mano. Vai pra lá, carniça aí. Filé. Vai pra lá, carniça. Sabe onde tá nada, não sabe onde tá nada. Nada. Já bem, não acharam dizer não? O que, mano? Ela 16 dá, ó. Dá não. Mas ela não pega o platinho de plástico. Dá não, meu filho. Não, não vai botar o platinho, não? Não. Então bota essa aí. É aqueles que. Aqueles compridinhos. Não, mano, aquele dali dá certo, isso aí dá certo. É, é só porque que aquele outro, é porque tinha de botar o pratozinho miúdo. Pois é, mas não vai ser. Mas aí não precisa, isso aí dá certo. Porque a porta dele vai ser aquele cumpridinho, aquela porta correntezinha, sabe? Igual.